Havia um homem. Que tinha um filho que ele amava extremamente. Trabalhava no controle da ponte do trem. Seu filho amava observar os trens. E as pessoas que viajavam neles, pessoas solitárias, orgulhosas, viciadas. Mais um trágico erro. O leva a uma escolha terrível. Deixar que todos no trem morram, ou puxar a alavanca e deixar que seu filho seja esmagado pela ponte. A salvação de todos requereu o sacrifício de um mais querido. Sacrifício de um trouxe esperança para o futuro, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todos aqueles que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Mesmo esse livro já viram aqui pela mesa, eu falo de novo. Esse livro, ele fez o papel que Jesus fez no momento da cruz, por mim, por você, por você, por você, por você. Então está sempre ficando morrendo. Ia passei anos, anos e anos, sem ver esse amor de Deus por minha vida. Até que um dia, alguém falou, Jesus, eu aceitei a Deus, você, você, agora minha vida foi transformada pelo amor de Cristo. Não vou nem falar quem era, eu que era uma pessoa muito ruim, e acabei me tornando uma pessoa hoje que tem condições de melhorar. Mas não tinha mais saída, eu mesmo acreditava que falta essa saída. Mas o sacrifício do filho dele, naquela cruz, mudou a história da minha vida. E eu não creio em Deus por causa de Bíblia, de pastor, por causa de padre, por causa de religião, mas eu creio em Deus porque ele fez, né? Eu queria que vocês só estão sentados aqui hoje porque ele fez uma mudança há 45, há mais de 18 anos atrás. E essa mudança foi exatamente o que o filho simplificou nessa. Nós tivemos esse lógico aqui em cima em função disso. Né? E essa história minha pode mudar a vida de qualquer um. É um curso, uma embora que eu falo mesmo, pode mudar a história da sua vida, pode mudar a história da sua vida, pode mudar a história de inúmeras pessoas. Não sei se você tem um palhaço que trabalha com a gente, que chegou aqui, até não tinha mais como eu vestir, ele só vestia a roupa desse mundo. Ele saiu daqui feliz, tem um pet shop hoje, muito bom. Uma cidade do Rio, se quiser marcar uma entrada com ele só daqui 2 semanas. E um cara de palhaço, instrutor de palhaçaria, de um artista. Amado, eu percebi o carinho dele, igual eu percebi o carinho dela com os cachorros aqui. Sem pedir, sem fazer nada, ela vai e cuida. Mas é isso que importa. Entender, né? Eu percebi esse carinho e falei para ela, por que você não vai para esse caminho? Ah, mas eu não tenho dinheiro. Tá bom, fica aqui no pet shop dele, tá em Cuba. É o melhor pet shop do Dubai, ele está, o último preço que eu fui, ele estava querendo já entrar na faculdade veterinária. O cara viu mais de 40, ele não sabe, 50 minutos. Acho que tem a esposa dele falou, tem muito mais de 2 anos que ele não usa roupa, a não ser cinza e preta. Agora eu estou vendo de camisa cor de rosa, camisa vermelha, de camisa verde.
cara que ele tinha vontade de viver. Porque ele não estava buscando um exemplo, tinha talento para mim, foi o melhor palhaço que eu vi até hoje. É porque ele foi com a pandemia, ele perdeu o emprego. Aí ele estava desempregado. Na verdade, eu não... Aí por isso que ele buscou e ele gostava de jogar. Eu não gosto muito da vida de palhaço, não faz sim. Eu não gosto disso, mas ele foi o melhor que eu vi até hoje na minha vida atual. E ele é um excelente palhaço. Eu falei, por que você não ganha? Porque na verdade, algumas áreas da vida, né, do futebol, né, de tudo na vida, precisa de aproveitar os dons. Às vezes a pessoa tem dom, muito mais dom do que um que vai lá e entra, começa a jogar no time, faz um gol. Né? Para quem não conheceu o Viola entrou num jogo depois do Corinthians ficar 23 anos sem perder um campeonato São Paulista, foi lá no finalzinho, entrou com uns 42, 43, 45, ele fez um gol e nunca mais saiu do Corinthians, nunca jogou bola na vida. Mas fez aquele gol, deu sorte, contou com a sorte. Tem gente que não vai e não vai ser um bom jogador de futebol, um bom palhaço, mas não vai ter sucesso na vida. É, mas tudo na vida precisa de perseverança e um pouco da vontade de Deus. Deus vai tocando a gente pro caminho. É, eu nunca imaginei na minha vida que eu fosse ser veterinário e eu sou casado com uma mulher que falava que antes de casar comigo, falava que queria que saia de casa, casar para ter os bichos dela. Casou, eu não era veterinário. Depois eu virei veterinário. Depois ela começou a trabalhar, então assim, Deus já foi manobrando isso, né? É muita luta, muita luta, mas vale a pena. É que o cara falou, já valeu a pena. Só de vocês terem pisado aqui dentro, vocês vão olhar para os cachorros diferentes, né? Vocês vão olhar para a vida diferente e de mais a mais, se não fizer, pelo menos tentou. É, o difícil é a gente fazer assim, não, eu estou com medo, não vou fazer mais, parar. Ela falou, não, eu vou voltar, eu quero aprender, eu estou aqui, e essa é a perseverança. O que ela faz, eu nunca vou fazer, porque eu não tenho o talento que ela tem. Eu não dou conta de pintar um quadro. Não tem nem noção de como começar. Se você ver um desenho meu, você vai começar a rir de mim. Ah, que eu sei fazer aquelas casinhas, com a árvorezinha assim, só um risquinho, um pauzinho, e pronto, não sei entender fundo, sem nada. Agora, você pega a Betânia, bota um cachorro que ela nunca fez na vida, ela vai fazer dele uma arte. Espero que vocês utilizem isso sempre para fazer uma arte, sempre para servir a Deus, sempre respeitando o dono do cachorro, o cachorro em si. Eu não preciso nem pedir para vocês, que eu sei que vocês todos gostam. Pode ficar rico com o negócio, tá? Mas não pode deixar de gostar de bicho, não pode fazer só pelo dinheiro. O amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Não quer dizer que não possa ter dinheiro, né? Mas pode mudar. A história da vida de Edilene está sendo mudada aos pouquinhos. É, ela está melhorando, cada dia que passa, daqui um dia vai ser um dos melhores, se a Betânia não chegar lá, ela vai passar ela. É? Mas o bom sonho da gente é isso, gente, é sempre falar assim, ó, eu vou fazer melhor. Essa tosa não ficou muito boa, eu não gostei muito, mas eu vou fazer uma melhor, a próxima que eu faço melhor. Aí faz melhor um pouquinho. É, até hoje, a Betânia, que é, hoje já tem uma, ela ainda tem, dependendo da situação, ela fica insegura como entrar numa tosa aqui. E às vezes eu vejo que ela fala assim, não, fiz uma tosa, ficou maravilhosa, a pessoa chega assim, não gostei muito não. Não vai agradar todo mundo. E tem tosa que ela fala assim, nossa, ficou uma porcaria. E a pessoa chega e fala, não, amei. É cada um no seu tempo. Então você tem que respeitar. Espero que vocês tenham sucesso. Aqui esse curso é a base para tudo na vida. Se ela não passa por aqui, não precisa ser por aqui não. Para uma escola boa. Né, que desse a base boa, jamais você vai ser um bom tosador. A Betânia tem essa experiência. Fez um curso mal feito e depois teve que fazer, remodelar tudo na vida dela para ser quem ela é hoje. Vocês já começaram correto, até pegar na tesoura aqui, para ficar bobeira aí, de ficar cortando ar com a tesoura, né? Aquilo é importantíssimo, portanto tem que pagar um curso só para pegar na tesoura correta. Eu conto essa historinha aqui, mas não em função de valorizar a nossa escola é muito simplesinha, até tem muito defeito aqui dentro, a gente queria ser bem melhor e vão ser melhor, a gente vai estar melhor, mas se tudo vocês precisarem com a gente, a gente está à disposição. E eu tenho certeza, por pior que vocês tenham feito o curso aqui, que vocês acham que não está bom, vocês vão melhorar e vão ficar fera, tá? Tenho certeza absoluta, é só querer. Tudo na vida é determinação, disciplina e vontade de vencer. Porque fazer, vocês vão perder o básico, e vai desenvolvendo, e aí o céu é o limite. É, eu acho que o céu é o limite. Né? Todos aqui, cada um tinha, dos quatro alunos que estão aqui hoje, cada um tinha um objetivo, mas de repente Deus não está preocupado com você. Aquele Deus que falei, ele está preocupado com seu filho, que vai nascer daqui uns 5, 6, 10 anos, e ele vai ser um excelente veterinário. Quem sabe você. É, e quem sabe vai estar fazendo um curso aqui e vai tocar na vida de outra pessoa e a outra pessoa que vai ser beneficiada com a dor que ela teve aqui, com a luta que ela teve. Então a gente tem que amar o próximo acima de qualquer coisa. Aqui é Deus que eu falei, ele fala para amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo. Se a gente começar a amar o próximo, mesmo eu com essa luta, na dificuldade de falar e às vezes eu magoo as pessoas, eu estou sempre olhando, tentando me colocar no lugar do próximo. Isso é excelente. Mas eu posso falar para vocês que a Betânia, de todos vocês que estão aqui,
eu tenho certeza que eu tenho um carinho especial por você, por você, por você, por você. E ela não faz nada. Eu faço. Ela não faz nada pelo dinheiro. Ela faz porque ela gosta de você. Ela faz pela Edilene porque ela gosta dela. Desde o primeiro dia que ela falou da Edilene para mim, eu já comecei a olhar diferente. Porque a Edilene tem realmente um carisma com os bichinhos que passa do limite. Né? Agora, o aprendizado mesmo é aquela rotina do dia a dia. Né? Eu espero que você se torne uma boa veterinária, uma excelente veterinária, vai ter filho veterinário, neto veterinário, quem sabe, né? Tudo é possível. Ele que ia montar um pet shop móvel, não vai montar mais, porque eu falei com ele, a primeira vez que me falou, eu falei, ô moço, você vai escutar, você não vai abrir esse troço nunca. Agora ele já está com a cabeça diferenciada. De repente, não ia passar por aqui, abrir um pet shop móvel, ficar lutando com ele lá, até daqui 10 anos, falar assim, não, agora eu vou montar o meu ponto foco quieto. Eu vou ficar quieto aqui. Então, na verdade, tudo é um processo. Eu espero que vocês tenham sucesso. Quem está formando aqui hoje, eu sei e você, né? Vocês dois estão no finalzinho. Ela vai entregar o diploma. Deixa a Betânia falar um pouquinho. Se vocês quiserem falar alguma coisa, agradecer a Betânia, alguma coisa, fique à disposição, tá? Eu, depois, se você quiser, eu ainda converso com você, mas eu já vi que eles esperavam. Que a pessoa que me ligou, que me esperava alguma coisa de você, você está passando o limite. Vai depender, sim. O limite já está acima da média. Agora, tudo é um processo. Né? A gente sabe onde a gente está pisando. Né? Se a gente perguntar hoje, eu vou só te acompanhar. Pelo que eu tenho para das minhas histórias que eu escuto, aqui vai dar certo. Já valeu a pena, valeu? Valeu, graças. Até você brincar, sua filha aqui com você, né? O fato de você estar passando tempo aqui, é melhor que você começar lá no começar e depois do que o norte. Né? Eu espero que já tenha esse certificado. Cada certificado desse aqui, ó, custou no mínimo, R$1.500, R$2.000, só de passagem não. Mas é o que fez ela virar uma boa número hoje. E espero que vocês façam mais custo também, no negócio do tempo. Gente, acabou que assim, eu gosto de preparar a formatura, a Di sabe disso. E eu passei mal ontem e não estava dando conta de fazer nada. Mas eu queria primeiro agradecer vocês por estar aqui com a gente, pela escolha, por confiar no nosso trabalho. E falar para vocês que vocês, para mim, são um presente de Deus em nossas vidas. Porque sem vocês, a nossa escola não existiria. Os nossos cachorros amam vocês. Para mim, é um presente. Mas é. Sem vocês, a gente também não estaria aqui. Então, eu queria deixar para vocês esse legado de amar os cachorros, de levar isso para a vida de vocês. Que isso que para vocês, que vai fazer com que vocês sejam um profissional diferente, não sejam apenas mais um no mercado. É isso que eu quero deixar para vocês. Porque outras coisas, vocês podem ter um mega pet shop, pode fazer o que vocês quiserem, mas se vocês levarem isso daqui, vocês vão ser um profissional diferente. E é isso que eu quero deixar para vocês. De coração, Rosane. Ah, eu tô toda. Obrigada por qualquer coisa, eu tô aqui, viu? Faz as fotos, Tom. Ah. Faz as fotos pra gente. Aqui, fala alguma coisa. Não, fala o que você viu. Só mesmo agradecer. Falar que foi realmente maravilhosa a experiência. É um lugar diferente, é um lugar diferenciado, que eu vejo aqui um amor incondicional com a gente e com os animais. E tenho certeza que não tem isso em outro lugar. Vocês são diferentes, vocês são maravilhosos. Gostei demais. Vem cá, Di, tirar uma foto com a gente. As três juntas e põe o certificado da caixinha, tá com um pouquinho assim, que é melhor. Senão a gente pode chorar, vou chorar. Põe o certificado. Eu achava que eu não tinha que chorar, não. Hoje eu choro à toa. Se eu chorar, senão a gente tem coração, a gente tem. Essa foto é grada, é pro resto da vida, que um dia você vai lembrar desse momento. Deixa eu secar lá. Pode chorar, a gente vai ficar chorando no ano. Obrigada, gente. Andressa. Ai. Querida, que Deus te abençoe muito, viu? Você vai conseguir. Você vai conseguir. Vou chamar lá no.
Quem? Eu vou lá, pode vem, Dilê, tirar foto comigo. Claro, você fala, muito gente, só um dia. Vem cá, Dilê. Eu quero memória que ela é. Ela é apaixonada por vocês tudo. É mais que eu tenho. Pronto. Obrigada, gente. Só conta pra nós o que, que você achou, vem cá. Ah, não conta não. Tem que falar. Quer falar com a expectativa que você tinha antes? É, você já até gravou um videozinho comigo? Quando ela falar, você coloca na boca dela. Você gravou um videozinho comigo? Gravou um videozinho? Gravou. Ah, não sabe. Eu só tenho que agradecer a Deus, né? Que a gente vem, né? Eu vim do lugar. Não tem ninguém aqui, né? Eu vim passar esses dias aqui. E assim, uma família mesmo me recebeu de todo o coração, sabe? Vocês são muito carinhosos com a gente, muito mesmo. Preocupado comigo. Betânia sempre mandando mensagem para saber como é que eu tava, se eu precisasse de alguma coisa. Então, assim, vocês são diferenciados mesmo, né? Aqui a gente aprende muito mesmo, né? A gente aprende mesmo. E, assim, o carinho que vocês têm com a gente não tem preço. Vocês têm carinho com os animais, com a gente também, né, Rosane? Principalmente. Então, assim, quando a gente entra dali pra dentro, é uma alegria que só, né? Então, eu, assim, em especial, eu falo mesmo do fundo do meu coração, eu vim pra cá, não tinha ninguém aqui. E quando eu vinha pra cá, eu falei, gente, tô chegando na minha casa. Eu me sentia que eu tava aqui, eu estava em casa. Eu agradeço de coração, muito obrigada mesmo. Desculpa alguma coisa, viu, seu Geraldo, Luciano, as brincadeiras. Eu sou muito brincalhona, mas muito obrigada de coração. Que Deus retribua vocês 100 vezes mais, tudo que vocês fizeram por mim aqui, tá? E que Deus abençoe, que vocês cresçam cada dia mais e mais, na graça, no conhecimento do Senhor. Que Deus continue usando vocês para abençoar vidas, viu? Porque Deus tem grandes coisas com vocês, tá? Que Deus abençoe vocês. Amém. Muito mesmo, de coração. Amém. De coração, eu vou sentir muita saudade. Muita mesmo. Mas você pode voltar. Eu vou voltar. Vocês podem voltar. De vez em quando você vem fazer uma aulinha. Agora vem lanchar. Ah, eu não aguento. A Vitória almoçou sem saber que tem lanche. Ela adora esse trem. Eu não sei. É, você não tem noção quem que gosta desse trem. Mas assim, ela come isso. Mas eu ia até te perguntar. Mas de vez em quando eu quero. É, eu quero.